vídeo de hoje vai ser humanos versus o robô. E quem vai ganhar? Eu. O robô. E, gente, estamos aqui com... Eu, Robson. Fala certo. Estamos aqui comigo, Robson Abreu, lindo, maravilhoso. Que é isso? Não tá no show. Fala, gente. Fala certo. Com Robson. Agora sim! Explica o vídeo. Você vai apresentar o Robson? É, vai apresentar eu. Eu sou mais importante. Esses aqui vocês já sabem, né, gente? Eles são... Sim, eu sou o Léo Falso. Eu sou a Kathleen. Não, você é minha irmã e ele é meu namorado. Não, ela é o amor da minha vida. Gente, o vídeo é o seguinte. Todos vocês vão fazer desenho sobre um objeto em específico, porém o robô também vai fazer. Quem fizer o melhor desenho, leva o objeto. Por exemplo, se você for desenhar uma maçã, como tá na mão da Emily aqui, gente, ó, vou mostrar pra vocês. A maçãzinha. Quem desenhar a melhor maçã, leva a maçã. Que no caso, eu acredito que vai ser o robô, e né? Quem tiver menos pontos, menos negócio de desenho... Vai pular na piscina. Não. Não. Vai pagar uma prenda. Ah, o bacinho, eu falha. Acho que a gente pode decidir a prenda depois que a pessoa perder, porque aí a gente vê quem perdeu e decide a prenda. Nossa! Oh, verdade, irmão! Isso, gente, vamos pros desenhos. Você não entendeu? Não entendi ainda. Já sabemos quem vai pagar a prenda. Gente, a maçãzinha tem um QR Code ali atrás, aquele papelzinho que você escaneia aqui nessa câmerazinha aqui do boneco. E ele vai desenhar sozinho. Aí vai deles desenhar melhor que o robô aqui. Mas eu acredito que vai ser meio impossível. E se nenhum ficar bom, o robô que leva o ponto? É por isso, mano. Imagina o robô levando a maçã. Como é que o robô vai comer os trem? Não, aí a gente vai ficar comendo os pontos, né? A pessoa vai ter menos chance de ganhar. Então... Verdade. Nossa, gente, vocês não pensam. Gente, cada um vai pegar uma cor. Já peguei a minha. Tipo assim, não tem que desenhar. Tipo, não, pera. Tem que desenhar, né? Pera, não é esse o intuito do vídeo, não? Não tem que colorir, entendeu? É só desenhar, entendeu? Escolhe uma cor. Ah, é o desenho. Eu já tinha pegado três cores aqui. Vai ter tempo? Vai ter tempo? É o tempo. Até o robô desenhar. É o tempo do robô desenhar. Ah, pera, a gente vai desenhar junto com o robô? Exatamente. Ah, então nossa. Pode colorir sim. Eu, hein? Não vai pra colorir. Gente, olha só, gente. Dá, Como dá nome pra ele? O que o robô tá fazendo aqui, velho? É o... Ele fala o nome dele é Jamboldi. A competição começa quando ele escanear o código e começar a desenhar. Então todos vão poder desenhar, ok? Eu vou falar quando ele começar. Fechou? Todos prontos? Tá pronto, Robson? Tá pronto, Léo? Tá pronto, Emily? Eu não ouvi direito? Eu não ouvi direito? Tá pronto, amorzinho? Vamos lá, gente. Assim que ele começar a desenhar... Todos começam. Pera. Em 4, 3, 2, 1. Vai, robô. Para de falar e desenha. Seu papel é desenhar. E começou, gente. Vai desenhar, gente. Meu Deus, gente. Olha isso aqui. Misericórdia, o que é que ele tá fazendo? Mozinho, tá focada? Nossa, mas tá ficando muito bom, olha. Tá focado, Leozinho? Sim. Tá focado? Tô. Ai, meu Deus. Gente, o que, que ele tá fazendo? Minha misericórdia. Oh, my God. Minha misericórdia. Para. Eu acho que vocês não vão... Eu acho que vocês vão ganhar do robô, gente. Porque, assim, o que o robô tá fazendo aqui tá péssimo. Meu irmão, o que, que é isso? Que maçã? Irmão, essa maçã aqui, meu irmão. Tá igual. Gente, vocês vão ver. Emily pescoçuda! Gente, olha o que o robô tá aprontando, véi. Tá péssimo isso. Emily! Pescoçuda! Gente, eu acho que a gente deveria trocar o robô de lugar. Por quê? Porque a Emily fez o desenho extremamente parecido com o robô. É porque eu sou muito bom. Eu tô uma caixa aqui, então. Eu não tô roubando, meu irmão. Para de falar isso. Aí, ela me copiou agora. O robô acabou, gente. Paralisou, Leozinho! Primeiro eu vou mostrar do meu mozinho. Mozinho, mostra seu desenho, mozinho. Gente, olha o tamanho. Ela falou que vai economizar a folha. Olha isso daqui, gente. Isso daqui. Eu acho que ela ganhou. Olha que o Leozinho tá desenhando aqui ainda, ó. Tá desenhando aqui, ó. Eu acho que o Leozinho deveria perder a primeira rodada, porque ele não seguiu as regras. Eu também acho. Vamos agora pra maçã da Emily. Estão preparados pra arte de dar... Não, abre, deixa eu falar. Abre. Emily Picasso. Ah, Picasso. Ah, pescoçuda. Gente, o que é isso? Que foi? Nada. Ficou tão bom assim. Gente! O meu também tem essa curvinha, ó.
Não, minha irmã, não fiz isso daqui, não. Nossa, não tem isso daí, não. Meu, não tem isso, meu irmão. Meu, é assim. Ganhei? Não. Gente, eu acabei roubando, mas eu ia ganhar. Admitiu. Perdeu a primeira rodada. Então tá no lado, pera. Não rabisca, não. Mas tá no lado. Mas tá no lado. Tá no lado. Mas tá no lado. Você não vai... Liga na maçãzinha que eu fiz. Tá no lado! Gente, a Emily vai, ó. Isso é inveja. Acabou. Isso é inveja. Não, eu tinha que ter inveja. É, vamos lá, Léozinho. Então, desclassificado do primeiro vídeo, do primeiro do desenho. Gente, pera aí, não. Começou, o Robson começou a mostrar dele falando, eu tenho uma explicação. Então vocês imaginam como é que tá a cara dessa maçã, né? Ela, você pode não ter ganhado a boniteza, mas eu sou o mais sincero, entendeu? Porque eu não comprei de ninguém, nem roubei esse povo aqui, ó. Tô tudo olhando lá. Ele falou, fui ruim sozinho. É, não. Fui bom. 3, 2... Mas por que essa maçã tá quadrada? Mano, por que parece um barco? Isso aqui parece Titanic, velho. Não, eu fiz até a parte. Sabe o Titanic? Não. Tá ligado o Titanic de frente? É o Titanic de frente. Se tivesse um risco aqui, ó, e, o Jack aqui. Não, mano. Não, eu sou ganhador. Você tá invejoso. Você tá desclassificado. Se colocar um risco aqui, ó. Gente. E colocar um tubão aqui, ó. E a fumacinha. Gente, isso não vale. Agora a gente quer ver o do robô. Gente, o robô ia dar uma lavada em todo mundo. Só que a folha dele mexeu. Nossa, ficou péssimo. Nossa, horrível. Só que, mano, se encaixasse, ia ficar ótimo. Eu ganhei. Então, eu não copiei de ninguém. Não, ele falou que tinha que ser o mais parecido com o do robô. Robson, você não tem namorado aqui, Robson. Você que vai julgar quem foi o desenho mais parecido com o do robô. Tá aqui, ele tá parecendo um tomate, tá reto. Nossa, mas corri nos dois. Mas qual tá menos pior? Não, o da Vitória, da Emily, tá melhorzinho. Aê! Esse aqui tá parecendo um mini tomate aqui, um tomatinho. É verdade, eu falei. Eu gosto de tomate. É o seguinte, gente. O primeiro lugar no desenho fica com 5 pontos. O segundo lugar fica com 3. O terceiro lugar fica com 1. Oh. O último não ganha ponto nenhum. Então, sendo assim, 5 pontos pra Emily, 3 pontos pra Catzinha, 1 ponto pro Robson, 0 pontos pro Leozinho. Você não pode ser maçã? Óbvio que não. Velho, por que começa com 5 pontos, sendo que estamos em 4 pessoas? O último sempre vai ganhar 10 pontos? Você tá querendo roubar de novo, Leozinho? Não. Então fica de boa. Tá bom. Gente, o próximo, eu tenho certeza que pelo menos uma pessoa que tá aí vai querer ganhar. Ah, eu quero. Meu Deus. Eu quero. Então assim, é, né? Não, eu quero. Dana-se. Tá pronto, Robson? Sim. Ah, ele não tinha feito isso antes. Agora ele vai ganhar. Entendeu? Sim, tá pronto, Leozinho? Não. Tá pronto, Emily? Sim! Mata os dois! Desclassificado. Tá pronto, mocinho? Sim. Linda. Vamos lá, gente. 5 segundos pra vocês verem. E... 4, 3, 2, 1... Acabou o tempo. Não, já é suficiente. Já. Começou a desenhar! Gente, olha isso. O Mozinho já foi na caça. Emily Vick também tá na caça. Leozinho tá na caça. Eu acho que eu já tenho uma mais ou menos quem vai perder, hein, mano. Olha isso, gente. Na mesa mesmo, o bagulho é isso, cara. Acontece. Meu Mozinho, ô louco. Emily, sem pescoçar. Não pescoçar. Eu acho que eu já vi quem vai ganhar, hein. Nossa, que isso? Meu namorado tá fazendo vírus. Não era nem pra você tá vendo? Tenho uma notícia pra vocês, gente. Posso falar a notícia? Pode. Ele acabou! Levanta a mão! Levanta a mão, Robson! Não, nada a ver, nada a ver, nada a ver. Que é isso? Ele fez um ovo! Nada a ver. Vamos lá, gente. Vamos começar pelo do meu mozinho. Vai, mozinho, mostra. Ah, eu achei lindo. Eu achei que ficou incompleto. Eu achei maravilhoso. Ó, vamos comparar aqui, ó. Vamos comparar. Mano, eu acho que ficou muito parecido. Acho que foi muito parecido, mozinho. Parabéns, você mandou bem pra caramba. Não, você vai dividir o donut? Vamos pro da Emily. Mostra, Emily. Não? Mostra. Não, mostra. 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 Não. Mostra. Solta, mostra. Solta. Mostra. Ah! Gente, o que é isso aqui, velho? Isso aqui é uma rosa dos ventos, mano. Você pensa que é uma rosa dos ventos? Isso aqui é pra se guiar? Norte, sul, leste, oeste. Eu não preciso falar mais nada, né? Eu não preciso falar nada. Você fez uma rosa dos ventos, Emily. Não era esse? Vamos pro do Leozinho. Vai, Leozinho. Não. Vai. Não. Pode ir. Tá, o que é isso? Aqui. Nossa. Ficou bom. Pode analisar os detalhes. Ficou bom. Ficou bom.
Eu vou julgar como se fosse um juiz mesmo. Ficou bom? Ficou bom? Ficou bom? Parabéns, Leozinho. Mandou muito bem. Habs! Gente, eu tenho uma explicação. Ah, não, velho! Todo desenho tem uma explicação, velho! Por favor. Eu tenho miopia, então na hora que você mostrou o desenho, eu não consegui focar, tipo, porque eu não tô sem óculos. Então eu fiz de um jeito que eu imagino, entendeu? Então... E quem disse que isso é problema meu? É um ovo. Gente, não é um ovo. Gente, aqui, o meu foi melhor. Vocês já viram uma roda de carreta? Compara lá. É uma roda de carreta, gente. Põe uma roda de carreta aqui no lado. Vamos comparar, gente, com o desenho do robô. Gente, eu preciso comparar mais alguma coisa. Eu não preciso nem comparar mais. Ele ganhou, né? Parabéns, Robson. Você ganhou zero pontos. Último lugar. Vamos lá, gente. Robson, você ficou em último lugar com zero pontos. Emily, você ganhou um ponto em quarto lugar. Não, terceiro. Pra primeiro e pra segundo, eu tô sendo extremamente justo, ok? Não estou pendendo para o meu mozinho. Porém, Leozinho, sendo justo, o seu desenho teve um erro. Qual? Esses dois riscos mesmo. Aqui, ó. Teve mesmo. Não. Olha aqui então, cadê o segundo risco daqui? Cadê o segundo risco? Entendi, ele quis fazer 3D. Mas o dela também teve! Aonde? Aqui, ela coloriu pra fora. Não, é porque isso aí é a borda grossa. Gente, vou explicar aqui, eu vou declarar aqui, eu errei de verdade. Aqui, ó, eu enxerguei uma parte mais clara, eu imaginei você achou que tava que era um 3D. A bordinha, né? Um 3D. É, mas tem que imaginar, tem que ser. É por isso que eu assumi o meu erro. Entendi. De frente de você. Eu tô sendo humilhada porque eu fui péssima. Então, gente, de acordo com apenas esse erro, ok? Leozinho, segundo lugar. Mozinho, primeiro lugar. Parabéns, minha princesa. 5 pontos, 3 pontos. 5 pontos pro Mozinho, 3 pontos para o Leozinho, 1 ponto pra Emily, 0 para o Robson. Gente, tá gostoso, Mozinho? Bora lá, gente, vamos pra próxima rodada. Vocês vão ter os 5 segundos de vocês pra ver o sanduíche aqui, fechou? Todos prontos? Peraí, eu tenho uma coisa pra falar. Ah. Esse sanduíche aqui tem peito de peru? Então você tira. Vambora, gente, segue a partida. Vamos lá, gente, 5 segundos. Pronto? Nossa, e 1, 2, 3, 4, 5. É isso, não acabou. Não entendi nada. Bom, gente, vamos lá. Ela tá roubando. Tô, não. Tá roubando. Só porque você perdeu. Calma, caixa, tá? Caixibá. E... Começou! Bora lá, gente. Começou. Vamos ver quem vai fazer o melhor sanduíche. Se vai ser Robson, se vai ser Leozinho, se vai ser Emily, ou se com certeza vai ser o meu amor, hein? Maravilhoso, perfeito, amor da minha vida. Gente, ele tá acabando, hein? Falta pouco. Leozinho, eu vi você bicando aqui, Leozinho. A Emily também tá desenhando ali. Emily, eu vi você olhando pescoçuda. A Emily tava olhando seu desenho, ela começou outro. Que mentira. Ela começou outro. Eu acabei já. Ah, tô vendo mesmo. Fim de papo, mãos pra cima. Mãos pra cima, vira o desenho, vira o desenho. Vamos analisar aí, gente. Ele usou duas cores. Pode sim, não o negócio de fazer o desenho igual. Não, é uma cor. Eu achei uma roubadinha. Eu achei uma roubadinha. Ninguém mandou usar duas cores, gente. Vamos analisar até o final se ele realmente vai ficar sem os pontos ou não. Vamos analisar primeiramente do meu mozinho. Dá o desenho, mozinho. Não, esse aqui vai também. Então, gente. Deixa eu ver. Ah, mozinho. Deixa eu ver. Esse foi o desenho, gente. Esse foi o desenho. Eu achei interessante, até porque não ficou tão diferente, ó. O sanduíche, ele parecia ser meio... Dá licença aqui, robô. O sanduíche parecia ser meio de cima, o meu mozinho fez meio de lado. Vai depender do resto do pessoal, mozinho. Mas não tá ruim, não, viu? Limão, parabéns pelo seu desenho, meu amor. Limão, deixa eu falar, se depender de mim... Você ganha, princesa. Emily, por que você tá fugindo de mim? Ah, eu não tô fugindo, não. Por que você tá escondendo? Posso passar meu desenho? Pode, com certeza. É 3D. Nossa, parece 3D, meu! Só que não ficou parecido, Emily. Acho não, que não, deixa eu mostrar o meu, então. Pode mostrar. Foi rapidinho, né? Vai, Emily, mostra. Deixa eu ver isso aqui. O que foi isso? Gente. Parece um crocodilo de frente. Não, calma aí, gente. Deixa eu mostrar um negócio pra vocês. Vem cá, olha isso aqui, gente. Tá, tipo, esplêndido, igualzinho. É porque o meu assiste tudo. Parece que foi... Fiz tudo mesmo, tem até dente no negócio. Deixa eu mostrar um negócio pra vocês, gente. Emily, empresta seu lápis, por favor.
Empresta aqui, por favor. É. Vamos lá, gente. Eu vou fazer uma alteração e vou mostrar pra vocês uma coisa. Gente, ela desenhou o Lula Molusco. É o Lula Molusco. Mano, que genial. Eu pensei que era uma água viva pra desenhar. Ah, entendi. O Lula Molusco é um povo. O Lula Molusco é um povo. Ela falou que desenhou uma água viva porque desenhou o Lula Molusco. O Lula Molusco é uma lula, meu Deus. Elzinho, dá o seu desenho. Não dá certo, não. Vem cá, não. Vamos ver, deixa gente. Ver, deixa eu ver. Ah, ficou parecidaço. Não, não ficou. Ficou muito parecido. Não ficou. Nossa, tadinho. Olha o tamanho do pãozinho de baixo. Não vai ficou. Cair tudo o sanduíche. Não ficou. O alface vai ganhar tudo. Vamos comparar, gente. Vamos ver, gente, ó. Mano, por incrível que pareça, eu achei ele muito parecido. Muito parecido, gente. Alface. É, o alface é pra baixo, mozinho. Parecido, quem ganha ponto é o robô. Exatamente. Então você pode ganhar. Então é isso, gente. Vamos lá. O do Leozinho ficou muito bom. Leozinho, parabéns, Leozinho. Leozinho, viu? Sem roubar, você vai longe. Obrigado. Tipo, até a esquina, tá ligado? Robson. Oi, gente. Ai, Robson, chega na parte do Robson, gente, começa a ficar triste. Eu quero fazer uma explicação antes. Fala. Eu queria que vocês tivessem pena de mim. Porque, tipo assim, eu tô perdendo. Olha isso aqui, gente. 1.0. Então mostra. Vamos lá, mostrar. 3, 2. Não vale. Parabéns, Robson. Você conseguiu mais um zero. Não, tá bom, compara lá. Ele já burlou uma regra, gente. Ele burlou uma regra. Só que acontece. Ele fez uma carne. Só que a carne é o queijo. Ele coloriu errado ainda. É porque é vegano, né? Aí eu fiz tipo pra carne doce. Gente, vamos lá. Justificando. A Emily não quis ficar sem ponto. A gente explicou uma regra no começo que cada pessoa ia ter apenas uma cor. E o Robson pegou duas cores, então a gente precisa ser justo. Porque no começo a gente desclassificou o Leozinho da primeira rodada, então a gente precisa seguir as regras do mesmo jeito nessa rodada também. Então, Robson, infelizmente, você está desclassificado desta rodada. Nenhum classificado adianta nada, porque eu ganhei um ponto. Quê? Classificado, desclassificado. Se você não tivesse sido, você tinha ficado melhor que o dela. Você ia ganhar um ponto. Então, mais um zero aqui, ó. Gente, Robson... Último lugar, 0 pontos. Emily, terceiro lugar, 1 pontinho. Segundo lugar, Mozinho. Segundo lugar pro meu amor. Primeiro lugar pro Leozinho. Parabéns, Leozinho. Roubando você não vai longe, porém sendo justo, você vai até a esquina. Gente, a minha cunhada, assim, quando eu ia comer alguma coisa, ela falava, ai, que lindo, que vantagem. Que isso. Ela não está grávida mais, então eu não tenho que dividir mais com ela. E comigo? Nossa, velho! Mano, o Robson, você é um ninja! Você é um ninja! Ele comeu literalmente sanduíche. Ele te vingou, moça. Sim. Posou uma moça. Gostei, Robson. Gostei, Robson. Você está cada vez mais perto de ser... Obrigado! Acabou de perder os pontos. Gente, eu duvido vocês adivinharem o que vocês vão ter que desenhar agora. Custou R$14. Marmite de Natal. Parabéns, você ganhou 17 pontos. Não, mas é brincadeira. Eu te amo. Então vocês vão ter 5 segundos a partir de agora. 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o tempo, gente. Nossa, não ganha essa. Quem viu, viu. Quem não viu, não viu. Esquece. Gente, esse detalhe é muito importante. Esse detalhe é muito importante. Ô, Robson, pescoçudo! Para de colar! Eu também. Tá péssima. Para, o Leozinho tá pior ainda e o Robson nem precisa se falar, né, gente? O Robson tá com um ponto agora. Gente, esse desenho vai ser rápido, hein? Eu acho melhor vocês adiantarem. Tá acabando o tempo! Tá acabando o tempo! Tá acabando o tempo! Eita miséria! Uau, mano, que velocidade é essa, véi? Ela fez a estrela assim, ó. 2, 1. Acabou! Mãos pra cima! Mãos pra cima! Mãos pra cima! Todos conseguiram terminar 100%? Amorzinho, amorzinho, que cala é essa? Fala, vai, dá um recado. Todo mundo desenhou de verde só pra ganhar um agradãozinho assim, porque a árvore é verde e eu aqui com o meu rosa, viu, gente? O que conta é o desenho. O de conta é o desenho. Mesmo assim, se contar o desenho, eu também perdi. Amorzinho, que cara é essa, amorzinho? Eu não consegui fazer estrela. Você tá chorando?
mãozinha. Ele pensou que ele é bom. Ah, você me deu a mãozinha, mãozinha? Peraí, grava isso aqui, o que você falou? Ele falou assim, minha competidora é mais forte, ele pensa que ele é bom. Sim, tá bom. Você acha que você é bom, querido? Tem que ser igual eu. Dá o desenho, mozinho. Dá o desenho, mozinho. Ô, mozinho, de novo. Ô, mozinho, dá o desenho, mozinho. O desenho. É isso, mozinho. Eu te amo, amor, te amo. Vamos lá, gente. Aqui tá a árvore do meu mozinho, gente. Dá licença, robô. E tipo assim... Amorzinho. Deixa eu ver. Ficou triangular, amorzinho. Deixa eu ver. Bom, gente, essa aqui foi a árvore do meu amorzinho. Parabéns, minha princesa. Oi, Emily Vicky. Eu quero você, amor. Posso ver seu desenho? É? Dá aqui a folhinha. Dá a folhinha. Dá a folhinha. Tá miséria! Gente, vamos comparar. Vamos comparar. A Emily fez a estrela, mas errou o pé, né, Emily? Mas essa aqui tem três. Mas era pra desenhar essa aqui, Emily. Ah, não era essa daqui, não? Não. Eita! Temos erros! Temos erros. Vamos lá, gente. Parecido? Mais ou menos. Ficou torto, ficou com estrela, porém o pezinho tá errado. Tá? Não ficou tão ruim assim. Léozinho, você tá aí no chão rindo? Dá aqui seu desenho, Léozinho. Eu joguei. Mano... Deixa eu ver. Mano! Não gostei. Não gostei também. Deixa eu ver. Não gostei. Achei meio apagada. Achei meio apagada. Gente! Olha as bolas. Exatamente, foi o que eu pensei. Achei meio apagada. Mano, vamos lá, gente. Tá com estrela. Os triângulozinhos estão todos certinhos. Uma bola no primeiro, duas bolas no segundo, duas bolas no terceiro. Ele até acertou mais ou menos, tipo, aonde as bolas estavam na árvore. Sim. Robson, qual é a explicação? Por que o Sparrow você tá defendendo ele desse jeito? Ah, porque ele fez bem. Ah, Robson, qual é a explicação? Vai. Não tem explicação, não. Só tá ruim, né? Tem que explicar mais, velho. Eu perdi mesmo. 3, 2. Eu também não explicaria. E aí, que eu coloquei o cabelo 99, ó. Peraí, mano. Pera aí, mano. Se você virar o contrário, continua uma árvore. Vamos lá, gente. Vamos analisar. É o desenho mais parecido com isso aqui. É. Não tem pé. Tem pé. Não, essa árvore aqui não tem. Pé. Mas não é igual pé de pé. Pé. Vamos lá. Não tem. Não tem pé. O do Léo também não tem pé. Justamente. E o da Vitória pé de galinha? É que o seu tem pé e a árvore que era pra desenhar não tem. Ah, tá. Não tem pé, árvore. Gênio. Vamos lá, gente. A árvore dele tem pé. A que era pra desenhar, não. A árvore dele tem uns enfeites reto aqui, ó. A dele, a que era pra desenhar, não. Essa aqui não tem estrela. Mas foi a mais bonita. E essa aqui? Tem. Eu ganhei, então. A do meu mozinho tinha estrela, mas não tinha os formatos. Porém, a dele tem isso aqui, que não tem aqui. Tem pé, que não tem aqui. Tem um 14,99. Não tem divisória. Eu acho que eu deveria ganhar por caridade. Então vamos lá, gente. Robson, último lugar, Robson. 0 pontos pra você. Eu não vou escrever assim de cover. Vamos... Gente, eu acho... Por que você tá vindo aqui? Eu acho... Que eu tenho que ficar em segundo, né? Gente, eu acho que é assim, mozinho. Eu acho que a Emily... Eu acho que você ficou em terceiro, mozinho. Porque o seu não tem os cantinhos. A estrela não ficou muito bonitinha. Não tem que explicar, não. Ficou em terceiro, minha filha. É vapo. Então, gente, 0 pontos, 1 ponto, 3 pontos, 4 pontos, 5 pontos novamente pro Leozinho. Parabéns, Leozinho. 5 pontos pra ele que não roubou dessa vez e mandou muito, muito bem. Lembrando que dá tempo dele virar, porque ele pode ganhar todas as próximas rodadas e passar todo mundo. É impossível. Parabéns, Leozinho, você acabou de ganhar uma árvore. Eu tô no sanduíche ainda, velho. Vamos lá, gente, vamos mostrar pra vocês o patinho aqui, ó. E esse patinho tem vários detalhes. Vamos lá, 5, 4, 3, 2, 1. Quem viu, viu. Quem não viu, não viu. Esquece. Última rodada valendo agora, gente. Vamos lá, todos desenhando. Essa é a última rodada, gente. A rodada do patinho. Vamos ver quem que vai ganhar essa rodada, viu? Vamos ver, gente. Tem detalhes no patinho que eu vi que, tipo assim... Só quem realmente prestou atenção vai ver. Então, tipo assim, tá valendo muita coisa essa última rodada. Porque aqui tá acirrado, ali tá acirrado. Aqui nem tanto e lá nem se fala, né, Robson? Mas tudo bem. Eu esqueci. O problema é seu. Nossa, como esse patinho tá gigante. Para de olhar! Eu sabia! Eu peguei no flagra! Fecha essa cabeça, pescoçuda! E terminando
em 4, 3, 2, ó, pescoçuda. Você esqueceu alguma coisa, né? Fim de desenhos, mãos pra cima, mãos pra cima, mãos pra cima. Vamos lá, gente, vamos lá, gente, vamos ver. Eu tô vendo caras tristes, hein? Tô vendo caras tristes. Vamos para as análises. Vou começar pelo seu, princesa. Me dá o patinho, por favor. Ah, gente. Vamos lá. Vamos lá. Tem três asas daqui, tem três asas aqui. Tem três asas aqui, tem três asas aqui. Tem três patinhas, três patinhas, três patinhas, três patinhas. Uma roda da cabeça, uma roda do corpo, uma roda da cabeça, uma roda do corpo. Dois pontinhos, um triângulo, dois pontinhos, um triângulo. Ficou parecido. Vamos pro resto do público agora. Aqui tem uma cara bem triste, né, Emily? Não, não tô triste, não. Ah, é? Então, peraí, Emily. Eu tô muito mal. Ah, você tá mal? Você acabou de falar que você não tava triste? Eu esqueci que pato tem bico. Meu Deus! É um pato da Gucci! A boca dele é da Gucci! É um patinho chique, véi! Que isso, mano! É um pato da Gucci! A boca dele é da Gucci, gente! Ó, GG, legal! Gostei, hein, mozinho? Você achou bonito? Ai, caraca! É uma pessoa! Parece uma pessoa mesmo! Vamos lá, gente! Tem três patinhas, tem três patinhas. Tem perna, o seu tem perna. Esse não tem perna, gente, achamos um ponto. Tem duas asas, duas asas. Aqui tem três, aqui tem três. Corpinho, isso aqui tá reto, gente. Ai, meu Deus. Isso aqui é uma teta de nega, galera. Isso aqui, gente, tá estranho, viu? Mas tem a cabeça, tem uma boca, parecendo que ela tá de bico, ó. Sim. Então, acertei. Péssimo, porque ela tem um bico. Um bico, é verdade, tem um bico e aqui tem um bico. Só que isso aqui é de criança, né? Vamos lá, Leonardo. Olha, eu give me your pato. Não é esse, não. Tá, não tá. Mano, peraí, vem cá. Daqui. Vamos lá. Gente, o pato do Léo tá muito bom. Vamos lá, gente. O pato do Léozinho tem três patas. Três asas e duas asas. Três cristas, triângulo, dois olhinhos, dois círculos. Eu achei legal, ficou bom. Ficou bom. É que essa aqui tá rabiscada, Leozinho. Deixa eu ver. Então conta duas, João. Tá rabiscada, ela conta como uma só. Hã? Não, mas é porque eu fiz assim, assim. A outra eu errei por cima. Leozinho. Você errou por cima? Tá pintado aqui, Leozinho. Tá pintado? Tá pintado. Qual é a explicação, Robson? Deixa eu responder aqui. Pode olhar. Gente, será que tá tão vergonhoso assim, mano? Vamos chegar todo mundo pertinho aqui? Fica aí, Robson. Esconde, Robson. Vira aí. 3, 2, 1. Meu irmão de Deus. Robson, por que você fez um gato de patas? Vamos lá, gente. Quem ficou pior? O meu? Crista. Orelhas. Olho. O nariz dele não tá fechado aqui. Ele foi o último de novo. Ele tem pelo. Tem uma asa só. E a pata é um X. Você criou um monstro! 0 pontos para o Robson. 1 ponto para Emily Vick. E vamos lá, gente. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou deixar a Emily e o Robson, que estão fora do jogo praticamente, né? Como assim? Decidirem não. Quem é o melhor. O dele tem duas asas, o meu tem três. É o que tá mais parecido. Ele errou uma asa. Olha, vamos lá, vamos lá. O corpo do boneco. É que o meu comeu um pouco. Fiz até meio triangular, o redondo. Fiz uma coisa. Quem leva? Esse aqui é maromba, né? Que tem ombro. Quem leva vai pagar prenda? Não. Não, quem faz mais, quem faz menos pontuação que paga, né? Não, esse aí todo mundo já sabe. Todo mundo já sabe o que vai fazer, então. Isso aqui é quem vai ganhar? É. Gente, eu gostei mais. Eu não nem lembro de quem é de quem. Mas eu acho que foi esse. Ponto para o Leozinho. 5 pontos pro Leozinho, 3 pontos pro Mozão, 1 ponto pra Emily, 0 pontos para o Robson. Ela tem que concordar, ela não tem que achar, você perdeu e você tem que aceitar. Eu acho que o pessoal do canal que tem que responder no passo final. Bom, gente, vamos lá pra soma de pontos agora. Vamos lá então, gente. Robson, seu primeiro, quantos pontos? Não, gira, você já somou. Mostra. Ah, parabéns, Robson. Eu não preciso falar nada, tá ligado?
Ele 1000000000000000. Eu achei uma injustiça, mas é isso, gente. Emily Vicky, quantos pontos? Pode ser. Quantos pontos? 11 pontos! Foi bem. Vamos lá. Meu amorzinho, essa calinha de tisse, meu amor. Mostra esses pontinhos. 15 pontinhos. Foi bem. Foi ótima. Foi muito bem. Leozinho, mostra quantos pontos você tem. 19 pontos pro Leozinho, gente. Meus parabéns, Leozinho levou. Eu ganhei. Meu moço vai analisar. Gente, a gente aqui, como a gente é muito inteligente, a gente contou aqui, ó. Catrix roubou, né? Não, é, menina, a gente tem que fingir. Não, eu vou fazer. Foi aí. Tá. Ele roubou um ponto. Ele não tá com 19, ele está com o quê? 18. Isso é um absurdo. Já tem que ser desclassificado pra tentar. Eu acho que tem que ser desclassificado. A Cat ganhou! Exatamente. No começo também não roubou, não fez nada. Desclassificado. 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 Aprenda que o Robson vai pagar. Não. O Robson fez um ponto, velho. Um ponto. Não, é que você entendeu. Ele fez 1000. Porque tem 1000000000. Mas quem foi desclassificado é que fica em último, não é? Como que faz essa? Então é o Léo. Gente, realmente, tipo assim, quando a pessoa é desclassificada, ela zera os pontos. Então você salvou mesmo. Porque ele tem 1. É, ele tem 1. Eu tenho 1 e você zero. Os 1 ponto que todo mundo humilhou, ele. Eu ele não vai pagar por cima. Nunca desista dos seus sonhos, porque você pode estar no fundo do poço e vai vir igual um foguete. E se você cair, aproveite e dorme. E a decepção vem depois da derrota. Os humilhados serão assaltados. Viu, gente? Esse vídeo foi uma lição de vida, porque a minha amiguinha aqui, ó, meu amigo, ele tava com 1 ponto. Foi humilhado. Foi desclassificado e tava ganhando. Agora ele que vai ter que pagar a prenda. E a prenda vai ser. Tá vendo essa bola aqui gigante? Essa bola é aquelas que enche e fica na piscina. Ele vai ter que passar 24 horas dentro dessa bola. A partir de agora. Você quer que eu morra? Não tem oxigênio aí, não. Tem oxigênio, mas sim. Não tem oxigênio. Porque aqui é um negócio que fica de oxigênio. E, gente, ele vai gravar um vídeo pro canal dele 24 horas passando nessa bolha por causa do desafio de hoje. Ah, então, pessoal, passei lá pra esse tá bom? Corre pro canal do Leozinho, gente, pra vocês verem ele passando 24 horas dentro dessa bolha a partir de agora. Porque é a prenda. E é isso, gente. Se você gosta de mim, compartilhe meu canal pro todos os seus amigos. Se você não gosta de mim, compartilhe pros seus piores inimigos. Vou compartilhar pro Void. Como sempre, né? É. E agora eu vou sumir. Não, é melhor você sumir, né? Porque você não vai mostrar eu entrando na piscina? Não, você vai gravar pro canal seu. Ah, é verdade. Já vou lá, gente.